Quando a mangaka Gotouge criou Kimetsu no Yaiba, iniciou logo com mortes em relação a pessoas próximas ao nosso protagonista Tanjiro Kamado e Nezuko Kamado. Infelizmente, ela também trouxe algo importante aí para a série, que foi a morte aí do nosso querido Pilar das Chamas, Kyojuro Rengoku. E o vídeo de hoje é mais um tributo ao nosso Pilar das Chamas, um dos pilares mais queridos aí da série de Kimetsu no Yaiba, Kyojuro Rengoku. Após o filme de Kimetsu no Yaiba, todos nós presenciamos aí a morte de Kyojuro Rengoku. E vimos aí que ele entrou no top 10 aí dos personagens mais queridos de Kimetsu no Yaiba. Porque quando ele encarou de frente a lua superior de nível 3, ele sabendo assim da sua força, durante e antes da batalha, ele não deixou para trás. Porque em visto disso, além de ser um demônio que ele deveria matar, ele também deveria proteger aí os seus discípulos. E a todo momento ele fez isso com um sorriso no rosto, com uma determinação e obviamente com as suas chamas em ação. No decorrer da batalha, Kyojuro Rengoku teve várias lembranças, principalmente aí da sua querida mãe, que dizia que devia proteger aí os mais fracos. Então, para Kyojuro Rengoku, restava duas coisas: cortar a cabeça aí de Akaza ou então esperar até o amanhecer. Ele fez as duas coisas, porque ele tentou cortar a cabeça de Akaza e também esperou o sol aparecer. E mais isso, ele protegeu aí os seus discípulos. E como Tanjiro Kamado disse, quem venceu foi Rengoku. Porque após mesmo aí o sol ter aparecido, após mesmo ele estar aí perante a morte, ele continuou no campo de batalha em posição de ataque, enquanto Akaza correu entre as florestas para se proteger aí de algo que iria matá-lo com certeza. E Kyojuro Rengoku pôde morrer em paz assim que viu os seus discípulos em segurança e o seu alvo aí não está nas proximidades para assim tentar alguma coisa. Então Kyojuro Rengoku merece sim um tributo e sim, para mim, ele tá aí nos top 3 dos melhores pilares de Kimetsu no Yaiba. E sim, também foi necessário aí a morte dele, pelo fato do crescimento do nosso personagem Tanjiro Kamado. Com isso, também não só ele, mas também outros pilares irão crescer durante a série, vendo aí o seu amigo, o Pilar das Chamas, morrendo. Porque em toda história sempre existiu aí um Pilar das Chamas, sempre teve alguém representando aí a família Rengoku, que eles são aí denominados, no caso, dono, entre aspas, da respiração aí das chamas. Então, agradecemos aí esse filme, agradecemos aí esse sétimo arco do Trem Infinito. Também agradecemos a mangaka Gotouge e principalmente o Pilar das Chamas, Kyojuro Rengoku. Obrigado. E que cada like e que cada inscrição desse vídeo e que cada compartilhamento e que cada comentário seja aí um obrigado a Kyojuro Rengoku, que assim deixou o seu legado aí em Kimetsu no Yaiba. Beleza, galera? O vídeo de hoje foi esse, foi um tributo. Eu vi que eu teria que fazer esse vídeo em relação aí a agradecimento. Beleza? Eu vou estar falando agora rapidamente. O primeiro link da descrição é o grupo do Discord e o segundo link da descrição aí é o grupo do WhatsApp. Conto com a ajuda de todos vocês. Eu não vou deixar uma meta de like, nem de visualização e nem de comentários. O que vocês deixarem aí é para Kyojuro Rengoku. Beleza? Eu vou ficando por aqui, galera. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.